Fala pessoal, começou o Carnaval Santista. A partir das 8 da noite, na passarela Drauzio da Cruz, 9 escolas do Grupo 1 e Acesso abrem a folia. No sábado, será a vez de 8 escolas do Grupo Especial. Vocês podem acompanhar tudo pelo twitter.com/santos_agora. E a alegria é bom, mas ninguém pode esquecer da saúde. Este sábado será o dia D da vacinação contra a febre amarela. 22 policlínicas estarão abertas das 8 da manhã às 5 da tarde. Para saber os detalhes, é só acessar o site www.santos.sp.gov.br/febre amarela. Um bom carnaval para vocês!